Olá, meus amores! Hoje eu trouxe um chá para você que ele é um excelente energético natural. E se você está com depressão nervosa, também é um excelente remédio natural para você. Ele também combate cólicas menstruais, náuseas, vômitos, enjoo. Se você está com mal-estar, com dores estomacais, está aí um excelente remédio para o estômago. Esse chá também combate frigidez, infertilidade. Se você tem desejo de engravidar, tá aí um excelente remédio para te ajudar. Este chá também acaba com mau humor. Você que vive mal-humorado, é um excelente remédio natural. E se você sofre com dores nas articulações, artrite reumatoide, tá aí um excelente remédio natural para você. Este chá também é um estimulante, é o melhor, para mim é o melhor estimulante feminino que nós temos aí na nossa natureza. Este chá também, além de ser um excelente energético natural, ele também previne o mal de Alzheimer, ajuda a prevenir o mal de Alzheimer. Hoje eu estou falando de marapuama, para você que não conhece marapuama, é essa erva aqui, dá uma olhada. Quem sabe você tem na sua própria casa, no seu quintal, você vai usar seus toquinhos, suas raízes, é só você picar bem picadinho, pode colocar para desidratar se quiser, pode fazer com elas verdes. Agora, se você não tem casa, não conhece ninguém que tem no quintal ou mesmo na sua rua, você encontra marapuama em lojas de produtos naturais e você também pode fazer o seu chá com ela verde ou com ela desidratada. Vai ter o mesmo benefício, tanto verde como desidratadas, ok? Então vamos fazer o nosso chá? Vamos aprender aqui. Você vai colocar agora para ferver 1 litro de água. Coloque no seu fogão ou na sua chaleira elétrica 1 litro de água. Agora você vai colocar as cascas para ferver junto com a água. Mesmo sendo desidratadas, você vai colocar ferver junto com a água. E se for verdes, também junto com a água, tá bom? Bom, a desidratada eu vou colocar 3 colheres de sopa. Corresponde a mais ou menos 30 gramas das cascas e raízes, tá bom? Então vamos lá, colocar 3 colheres de sopa. E tem que ajudar aqui, porque senão vai ficar entornando. Três colheres de sopa. Se forem verdes, a mesma coisa. 3 colheres ou 1 xícara de chá, se tiver muito verde. Porque ela tem água. Quando é verde, tem água. Você pode até colocar, no caso, 1 xícara, tá bom? Aí, o que você vai fazer? Vai colocar para ferver e vai deixar ferver por 10 minutinhos, sendo assim, desidratadas. Se as suas estão verdes, você vai deixar ferver 15 minutos para dar água, para sair um pouco da água. Entenderam? Secas, 3 colheres de sopa. Verde, 1 xícara dessa aqui, picada, porque tem água, tem que ser mais um pouquinho, tá bom? Assim que ferver, eu volto com você. Assim que ferver 10 minutinhos, você vai desligar o fogo do seu fogão ou da sua chaleira, tá? E deixa esfriar pelo menos 15 a 20 minutinhos. Agora, se as suas estão verdes, deixa ele fervendo por mais 5 minutinhos, para ficar aí 15 minutos, tá bom? Então, assim que esfriar um pouco, eu volto com você. Assim que passar os 15 minutinhos, você já pode coar o seu chá. Você vai dividir essa porção que ficou aqui, que não tem mais 1 litro, porque depois que perde 10 minutos, não tem mais 1 litro, tá? Você vai dividir em 3 doses. Você vai tomar 1 hora após o café da manhã, 1 hora após o almoço e 1 hora após o jantar. O chá de marapuama também é excelente para combater a depressão nervosa e também melhora a pele, rejuvenesce a pele. É um excelente remédio, principalmente para nós mulheres. Então espero que você tenha gostado da minha dica de hoje para você, chá de marapuama. Muito obrigada pelo carinho, muito obrigada por ter assistido mais um dos meus vídeos. Fiquem com Deus. Beijos. Tchau, tchau.